segundos alguém se suicida em algum lugar do mundo. Uma das principais causas de morte entre os humanos, o suicídio estarrece, incomoda e silencia. Meu Deus do céu, e a Terra. Era uma volta tão grande, mas tão grande, que o gostar dela se tornou uma doença. Que minha mãe chegava e me dizia, filho, isso não é amor. Pedro passava o dia no escritório, mas o seu pensamento em Beatriz. Mas o que ele não sabia era que Beatriz já não amava ele da mesma forma. Na hora de sexta-feira, eu me lembro muito bem. Cheguei em casa, a porta estava aberta, achei estranho. Eu já saí entrando feito um louco. Procurei na sala, procurei na área, fui pra cozinha. E nada. Já fui preocupado. Cadê ela? Quando eu chego no quarto, me deparo com a carta em cima da cama. Sento, leio e vejo. Pedro, estou indo embora, pois não aguento mais tudo isso. E aí, eu não via mais outra alternativa. Naquele momento, Pedro já estava sem chão. Sozinho em casa e atormentado pelo abandono da namorada, ele não viu uma outra saída. A vida já não valeu mais nada pra mim. Peguei dois vírus de comprimido que minha mãe tinha deixado ali. Tomei os dois com litro de vodka.